Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. É uma formação ousada, hein? Com três homens na frente. O que você me diz, Maurão? Quando você tem jogadores de habilidade no meio, quando você tem pontas com essa virtude, porque não adianta jogar o cara pro lado, você não sabe jogar. Você pode até inverter os lados, pela direita ter um canhoto, pela esquerda ter um destro, enfim. É fundamental que com a bola nos pés eles sejam talentosos. Mas como qualquer esquema, até muito mais importante que os números são os nomes, é fundamental ter a recomposição para fechar os espaços para o adversário. Bola no gramado. Vieto. Marega. Vieto. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lá vem ele pela direita. Ele estava esperto no lance, hein? Vieto mandou a bola para o ataque. Vem a batida! Defendeu o goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Acaba arrumando a casa ali atrás. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Mandou a bomba! Está aberto o placar. Está aberto o placar. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Tentou o passe. Tirou dali e acabou com a pressão. Pierret abriu o jogo na frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Bola. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Cuellar. Chegou bem, recuperou a bola. Cuellar.
o chute! Procurou alguém ali na frente. Emendou! Teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior do que quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem Alcácer. Gol de empate, eles voltaram para o jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada. Vieto tenta o lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Jogou na frente para ver o que dá. Cuéllar. E os juízes apontam o centro de campo. Termina o primeiro tempo. Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. Manter esse foco, essa bola para buscar a vitória. O jogo aqui começou bem movimentado, com o placar de 1-1. A torcida certamente vai querer ver o mesmo empenho dos dois times nos próximos 45 minutos. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Vieto abriu o jogo pela esquerda. Cuéllar. Meteu um bico nela lá pra frente. Mandou lá pro ataque. Cuéllar. Marega. Metida de bola por cima. E agora, o que é que eu faço? Chutão pra frente. Lá vem o contra-ataque. Pjanic. Conduziu a bola em direção ao gol. É falta nele. Ele acertou na marcação. A falta foi fora da área. Tiro livre direto. Os caras ficaram na bronca e até compreensível. Mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Desta posição é para bater direto no gol. Tá um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Essa tinha endereço certo. Defendeu o goleiro. Linda defesa. Uma bola muito difícil. Uma grande defesa do goleiro que estava atento.
Lá vem o time para o ataque. Recebe Alcácer. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ela vem por cima. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Vieto. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E ele consegue o desarme. Partiu para frente, pela ponta esquerda. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Estão jogando bem, estão pressionando, jogando para frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, Milton? Vieto, meteu ali pela direita. Saiu a bola. Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Termina o jogo empatado e com este resultado vamos para uma dramática prorrogação. Que bonito, né? Todo mundo segurando o empate até o final. Ninguém merecia isso. Chega ao fim tempo regulamentar. Agora é prorrogação. Olá, meus amigos, muito boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à nossa transmissão. Que chuvarada, hein? Que beleza! Não parou de cair água do céu desde o início da manhã. E a previsão é que a chuva continue durante todo o decorrer da partida. Apesar do aguaceiro, a drenagem deu conta de manter o gramado em boas condições. Assim, vai dar para os jogadores jogarem futebol mesmo, e não polo aquático, hein? Que beleza! Olha este estádio, é impressionante, um dos mais bonitos que eu já vi.
Então, oi Mauro, quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Atleta completo, jogador completo, bate direita, bate de esquerda, bate falta, bate pênalti, cabeceia, joga demais. Ele, a fera, Cristiano Ronaldo. Acho que a defesa adversária concorda com você. Ele vai dar muita dor de cabeça. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Chegou de cabeça! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola, vem a batida! O time está jogando bem, chegando legal, só está faltando uma coisinha para se acertar lá na frente. Adrien Silva. Meteu um bico nela, lá pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Preferiu recuar em vez de avançar. Mandou um balão lá pra frente. Lá vem o time, subindo para o ataque. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou impedimento. Meteu o bico nela, o goleiro. Alan. Meteu ali pela esquerda. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O juiz está marcando a falta. E é escanteio. Fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Adrien Silva. Bola enfiada entre a marcação. E o time consegue conter o avanço do adversário. Pego ali em impedimento. O goleirão mandou lá pra frente. Vem o passe. Olha o cruzamento. Ganhou por cima de cabeça. Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Não dá para perder esse gol, não. Tentou o passe. Procurou alguém ali. Ronaldo! Salvo pela trave. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Easy. Ele estava ali muito... Essa aí foi falta. E ele chega bem para acabar com o ataque. Lançamento por entre a defesa.
Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu. A intenção foi ótima, mas na prática... Bola enfiada pelo meio da defesa. Está marcado o escanteio. Chutão para frente. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Aqui ainda não há gols. Já rolou a bola para a segunda etapa. E a bola rola novamente com 0 a 0 ainda no placar. Recebeu em boa... João Pedro! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Agora é com o Ronaldo. Recuou para o goleiro. Mandou lá para o ataque. Adrien Silva. Olha o lançamento. Adrien Silva recebeu o passe. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Foi bem ali na defesa. Meteu a bola pra frente. E o time parte em contra-ataque. Jogou na frente pra ver o que dá. Desarmou o adversário e saiu com ela. Vai ter gente nova entrando em campo. Junto, roubou a bola. É falta nele. Desta posição é para bater direto no gol. Tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Dá para arriscar daí. Ronaldo! Ela pegou no travessão. Chutando assim, não vai levar nenhum perigo para o goleiro. Ele mandou a bola para frente. Carrinho limpo na bola. Alan procurou alguém ali na frente. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Isso que é time, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Decidiu jogar pela ponta. Mandou pelo alto. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Ele arriscou. Pra fora! Como o time está finalizando pouco, vai ver que por isso ele tentou lá de longe fazer alguma coisa. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Pizzi. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu a bola. Mandou na área. Chegou a hora da substituição. Correta alteração. O cara estava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. E a defesa afasta a bola.
Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. E a bola chegou nele. Adrien Silva. Uma boa chance por ali. Chegou e cortou. Termina o jogo, o empate persiste. Portanto, decisão nos pênaltis. Tem empate sem gols que é um verdadeiro futebol em si. Mas não foi o caso hoje. O 0-0 aqui até foi legal. Os 90 minutos não foram suficientes para produzirem um vencedor. Então vamos... Defende o goleiro! Nesse caso, é muito mais demérito do batedor do que mérito do goleiro que fez a defesa. A bola explodiu no travessão. É, o cara deu mais azar na cobrança. Não foi assim tanto demérito dele. Bateu na trave e pra sorte do goleiro, né? Acontece. Podiam ter três goleiros que não iam catar essa bola, não. Lá vem ele, é o segundo cobrador. Foi lá e conferiu. 1-1, pelo menos já acertaram os pênaltis. Já tá bom. Abubakar vai bater o terceiro pênalti. Sensacional, goleiro. O goleiro sacou direitinho o que tinha de fazer e foi muito bem. Bola para um lado, goleiro para o outro. Bateu com confiança sem a menor chance para o goleiro. É para deixar tudo igual. No meio do gol. Bateu com precisão e confiança. Pizzi, chamado, tá na hora dele cobrar. Segura o goleiro. Que aula de defesa. Não dá pra reclamar de quem bateu o pênalti. Não foi ele que perdeu, foi o goleiro que fez uma baita defesa. Este é o quinto batedor escalado pelo técnico. Pra fora. Lá vem ele para fazer e se consagrar. Ospina não tem alternativa, tem que defender. Perdeu! É, agora vamos para as batidas alternadas, hein? A tensão aumenta. Espetacular o goleiro. Goleiro também tem antevisão de craque. Ele imaginou o que o batedor ia fazer e foi muito bem na bola. O batedor apareceu com um cartaz indicando onde é que ele ia bater a bola. Mas aqui não tira o mérito do goleiro. Ele foi pra lá, pra cá, e ela entrou no meio do gol. Ele colocou essa bola como se estivesse jogando no computador. Bela cobrança. A cobrança decide o jogo. No futebol tem dessas coisas. Né? No tempo normal não deu certo, então vamos para os pênaltis. Se não deu para ganhar em 120 minutos, deu para vencer nos pênaltis, é o que está valendo. Amigo ligado no futebol, estamos encerrando.